minha galera massa, quero falar pra vocês que rolou uma trollagem com manhinha, beleza? Eu lá em Salvador e ela aqui em Feira de Santana, então pelo certo sou cavalo doido, né pai? Com meu amorzinho Fernandinha, ave credo, tamo junto, então deixe seu like, deixe seu comentário e tamo junto. Eu sou cavalo doido, pelo certo, não gostou não? Eu tô baixando minha viseira e tô fingindo que não tô nem vendo, desculpa mãe, eu sou cavalo. Você não me pergunta? Foi o que você vai querer falar comigo? O que eu queria falar com você? Você já falei no zap, no áudio? Eu tô bem, graças a Deus, na medida do possível, eu tô bem. O que foi? Júnior! Quem é? Ô Norma, sou eu, Fernandinha Norma. Oi, Fernandinho. Júnior viajou. Júnior viajou? Não, mas tu não sabe de nada, filha. O que foi? Eu tô aqui horrorizada com o Júnior. O que foi, filho? É o que você me tá gravando? É o que você tá me gravando? Tô gravando ninguém não, pai. Vem conversar com o Norma aqui. Você chegou aqui e encontrou ele aqui. Eu já tô com tanta raiva, filha. E o que foi, Júnior sumiu com meus dois cartões de crédito, Norma. Não existe isso não, Norma. Fala sério. O quê? Norma, filha, já não basta. O que é isso aqui, Júnior? Que a menina... É homem ou mulher, B? É homem ou mulher, B? É homem ou mulher, B? Ó, filha, é o babado que a gente tem. Ah, deixa eu te contar aqui. Tem que saber, pô. Você sumiu com meus dois cartões de crédito, Júnior. Não existe um negócio desse, não, Júnior. Ah, que cara cínica, Júnior. E você vai pra ir pra quê? Você perdeu o que aí, velho? Larga de lambança, velho. Onde você colocou meus cartões, Júnior? Sim, espera, eu vou chegar, larga de lambança. Vai chegar, né, Júnior? Quem vai pagar a conta é sua mãe, viu? Vamos lhe falando, viu? Você tem um negócio... Minha mãe... Tira minha mãe de bolo. Tira minha mãe de bolo. Ô, filha, se você já conheceu ele assim e você aceitou ele do jeito que ele é, problema sei dele, eu não entro em nada. Já não... Oxe, eu não tenho nada com ele, não. Eu não tenho nada com ele, não. O que você quer? Pra ele chegar e fazer isso. Quem gosta de pagar pau é você, então, né? Ô, amor, seu filho é babado, viu? Ah, mas, Júnior... Ó, minha fatura, Júnior, vai vir, Júnior. Ô, velho, você paga, se vira, o que você quer? Pra que se estresse? Nada, você me deixa sem nada, ainda vai pra Salvador, Júnior. E leva meus cartões, Júnior, não existe. Espera chegar. Você dá. Ah, eu não dou não, fiado. Não dá, dou. Você tá nesse, dar... nesse desaforo todo, você dá. Não, Norma, não, ou existe. Ou ele me come ou você come ele, dos dois um. É vice-versa. Ô, velho, vai fazer essa viagem aí, hein? Nada, Júnior, onde você passa meu cartão, Júnior, viu? É o que, manhã? Pra que essa cara? Pra que essa cara, manhã? Pra que essa cara vai meter no cu dos perguntadores, porra? Eu já tô aqui retada com você! Rapaz. Isso é coisa de fazer uma moça prendada, trabalhadora. Você some com meus dois cartões, Júnior. Problema seu, você que procurou. Negócio de história não. Eu falei que vou pagar seu dinheiro, dando negócio de história. Você vai ficar me escaldando aí, é? Não, é isso que tem que dar. Ô, filha, o seu filho é gostoso, mas não venha ao caso agora, eu tô injusto. Você vai ficar me escaldando aí, é? Viu, filha? Você vai ficar me escaldando aí, é? Com certeza, tem que lhe escaldar mesmo, porque você nasceu pra ser escaldado. Ô, mãe, é uma caceta, vai tomar no seu caneco, porra! Faça suas coisas direito, porra, seja homem, caralho! Tá vendo aí? Ô, marido, foi um homem ou foi um moleque, porra? Tá vendo, Júnior? O que eu sempre falo com você... Tá vendo uma sul-americana? Tá vendo uma sul-americana? Agora tá aí. É uma sul-americana pra meter no seu caneco, porra! Eu vou bater em Salvador, viu? Tá me escutando, né? Meu dinheiro eu sei que já foi embora. R$2.000, Norma, já foi embora. Que esse dinheiro eu sei que eu não vou receber mais nunca. R$2.000... Tá certo.
Ô, mãe, depois só me liga. Tchau. Resolve aí com ele. Vai, tchau, você na minha casa, quem fala alto sou eu, então você já tá falando alto demais, por favor. Olha o que eu ainda escutei da sua mãe. Por favor. Ah, ó, uma dessa, filha, viu? Ah, tchau, obrigada. Ah, Maria, viu? Ah. É isso mesmo. Calma, espera chegar que a gente conversa. Oxe, pra... Ô, vai chegar, a gente vai conversar aí, velho. Ô, velho. Aí é parceiro. Pera. Calma, manhã. Calma. Vou desligar. Senhora... Tchau. Tchau, a senhora tá estressada. Tchau. Eu sou cavalo doido. Eu sou cavalo doido. Eu sou cavalo doido. Oxi, que nada. Tchau. Tchau, tchau.